Somos todos atingidos, somos todas atingidas. Trabalhadores e trabalhadoras a lutar por um projeto energético popular. Uma mercadoria para dar lucros aos empresários. Que como o Brasil é fundamental nesse momento para o capital sair de suas crises, explorando ainda mais os nossos bens naturais. A importância estratégica nesse momento da água, da energia, dos minérios, da biodiversidade, das terras. Que belo dia de luta! Que belo dia de mobilização! Que belo dia de coragem! Que trabalhadores e trabalhadoras, mulheres e homens, que se dispõem a lutar por um Brasil melhor, por um Brasil justo, por um Brasil humanitário e por um Brasil livre das transnacionais e do capital internacional! Manifestamos nossa grande preocupação com os anúncios do leilão
e uma política de direito das populações e a criação de um fundo para a execução dos programas de recuperação e desenvolvimento das comunidades atingidas. Thank you.